Olá, carinhos! Começamos bem, né? Você já está vendo. 100% é a mil por hora, ligado no 220, galera. Então não vamos mais perder tanto tempo e vamos embora começar com as nossas competências dessa unidade 1, desse nosso bloco de atividades, bloco de conteúdo, desse nosso primeiro módulo. Então vamos lá. Primeira competência, identificar manifestações culturais no eixo temporal, reconhecendo momentos de tradição e de ruptura. Compreender a língua espanhola, a competência 2, como veículo de interação de vários contextos e necessidades comunicativas. Essas foram as competências dessa nossa primeira unidade. As habilidades da aula de hoje. As habilidades são perceber tanto o dinamismo linguístico que sofre influência dos processos socioculturais e os influencia em línguas e culturas distintas. Conhecer e usar as línguas estrangeiras modernas como instrumento de acesso a informações e outras culturas e grupos sociais. Conhecer a diferença do alfabeto e suas pronúncias. Essa parte é muito importante. Por mais que a gente não trabalhe o alfabeto como um todo, mas a pronúncia é muito importante que vocês aprendam e consigam identificar a pronúncia correta de cada palavra. Isso mesmo. Então vamos ver o cronograma dessa nossa primeira unidade. Se liga aí. Na unidade 1 é o mundo hispanohablante. Vamos ver. Los nombres, na primeira aula, na segunda, las calidades, na terceira, los pronombres, en la cuarta, los verbos de indicativo, en la quinta, los falsos amigos, en la sexta, el subjuntivo, séptimo, el adverbio, octavo, reglas de interpretación, nono, muy o mucho, y en el último de ese módulo, el imperativo. Esses são os conteúdos da primeira unidade, tá bom, meus amores? Então, vamos ver o que exatamente nós vamos estudar nessa primeira aula, que é los nombres. Que são os artículos. Uhum. Ele é artículo neutro. Los sustantivos. Olha, Don Quixote. E ó, que legal, galera. E também vamos ver algo sobre a Espanha. A novidade que nós trouxemos para vocês esse ano, galerinha, é essa. São duas coisas, na verdade, que nós trouxemos de diferente. Vocês podem até ver aqui no nosso quadrinho, né? Na verdade. Aqui no nosso quadro, vocês podem observar que nós vamos, em cada aula, trabalhar livros da literatura espanhola. Uhum. Tantos livros, como falar um pouquinho, às vezes, do autor também, porque sempre tem textos ligados às provas de vestibulares que vêm da literatura da língua espanhola. Isso mesmo. Ou ainda, em textos da língua portuguesa, também nós encontramos alguns autores da língua espanhola. Então, é bem bacana a gente conhecer. E um outro detalhe, a outra novidade que nós trouxemos para vocês esse ano é o estudo ou as curiosidades de cada país. Nós temos 21 países falantes de língua espanhola. Então, nós vamos ver, tirando a Espanha, que é na Europa, nós vamos ver os 19 países da América Latina. Olha que legal, então, vamos hein? Estudar curiosidades sobre eles. Isso é muito bom. Então, essa questão da gramática que a gente tem aqui, que é o artigo neutro, o artigo e o substantivo, é só uma revisão, porque vocês já viram no ano passado. Mas é sempre bom revisar e para quem não estava conosco ano passado, aprender. Então, vamos lá. Então, simbora para a nossa aula. Então, vamos lá. Los artículos ou os artigos da língua espanhola, que são os mesmos da língua portuguesa, com a exceção do neutro, né, que não há na gramática da língua portuguesa. O artigo em espanhol, como no português, ele faz referência a um substantivo. Ou seja, o papel dele é acompanhar esse elemento dentro da oração, concordando com ele em gênero e número. Então, os artigos ou os artículos é uma classe de palavras. E é uma classe de palavras variável. Por que variável? Porque flexiona em gênero e número. Gênero, só para lembrar, masculino e feminino. Número, singular e plural. Isso mesmo. Eles são divididos em determinados ou determinantes
e em determinados ou em determinantes. Então, nós temos eles como divisão, determinados quando nós sabemos quem é e do que se trata, indeterminado quando nós não sabemos, não temos a noção de quem se trata. E nós temos o neutro, que na língua portuguesa não tem uma tradução literal. É, e ele não, na verdade, ele nem existe também, né, na língua portuguesa. Nós só temos determinados e indeterminados na língua, na nossa língua materna, mas tem essa peculiaridade na língua espanhola. Vamos ver então por partes, né, como diz Jack. Vamos por partes. Vamos começar com os determinados. Eles são utilizados para se referir a elementos específicos, como eu disse a vocês. Ou seja, eles já foram mencionados dentro do texto, já houve uma menção, uma fala anteriormente. Então, ele é supostamente identificável, fácil e simples por quem? Pelo interlocutor, ou seja, com quem você fala. Já que nós estamos o tempo todo fazendo a utilização às pessoas do discurso. Em língua espanhola, os nossos artigos determinados, como nós dissemos, eles são masculino, feminino, singular e plural. Nós temos el, lo, las, la e las. O ele é o nosso o da língua portuguesa, o os, o los é o nosso os, o la é o nosso a e o las é o nosso as. O que acontece, daqui a pouquinho a gente vai falar da questão do uso do lo. Nós, brasileiros, acostumados a aproximar as coisas, acabamos fazendo com que o singular desse nosso los, a gente ache que é lo. Mas isso a gente está falando daqueles brasileiros que não estudam espanhol, que nunca viram espanhol na vida, então não é o caso de vocês, que vocês já sabem que o masculino do los é ele. E sem acento, porque se for com acento, vocês vão lembrar que nós estamos falando do pronome pessoal ele. Isso. Ele sem acento, o. Tá? Lembrando que em espanhol nós temos essa questão do acento diferencial só para poder diferenciar uma classe de palavra da outra. Exatamente. Então vamos lá, continuando. Nós temos também aí alguns exemplos relacionados ao uso do artículo determinante. É. Por exemplo, el niño está en la calle. Me agrada la de color azul. Las pocas veces que hablaron fueron bastante. Voy a trabajar a las 9. Me duele los pies. No caso dessa frase aqui, é exatamente aquilo que a gente mencionou lá no início do artigo determinado. O artigo que a gente supõe que o interlocutor já sabe, porque já foi falado em um outro momento dentro do texto. Então, por isso que é me agrada, mas la de color azul. Se for só uma frase solta, a gente não entende, mas através do contexto a gente é bem identificável. É porque, na verdade, já foi dito anteriormente, não é? Isso. Então, dentro do texto, vocês vão conseguir perceber claramente o uso do artigo, igualzinho na língua portuguesa, na verdade. É. E lembrando que ele sempre vai concordar com o sujeito, ao sujeito ou ao substantivo a qual ele se refere. El para niño, la para calle, las pocas, las nueve. Por que que aí você diz, professora, mais nove está no singular? Por que que é plural? Horas. Mas a gente está se referindo a horas, então horas é plural. E los a pies. Listos? Então, vocês vamos à frente. Adelante. Vámonos. Nós temos também os artículos indeterminantes ou indeterminados, que são aqueles que são utilizados para introduzir um elemento novo, ou seja, é a primeira vez que ele é falado, então não há uma correlação com algo que já foi dito anteriormente. Então, os determinantes, há uma relação, eles já foram ditos, eles já foram falados, eles estão sendo utilizados novamente. Os indeterminantes, não, eles estão sendo introduzidos naquele momento. Então, por isso que dá essa ideia de indefinição, de que eu não sei exatamente quem é. Ou o que é, ou como é, ou quando é. Em língua espanhola é un, unos, una, unas. Em português, un se refere a um, unos a uns, una a uma,
e unas a umas. Certo? Sim. Muito fácil, muito tranquilo. Vamos aos exemplos. Quiero un cuaderno nuevo. Um caderno, mas que caderno? Ah, é um caderno. Eu não estou especificando que caderno que é. É qualquer caderno, desde que ele seja novo. Novo. Compré unos sapatos. Então, ali eu estou falando com alguém, aí eu vou só dizer que eu comprei uns sapatos. Não importa que sapato que é, se é tênis, se é sandália, se é sapato de salto, se é verde, se é azul, se é amarelo, qual, não importa. Eu só estou informando que eu comprei uns sapatos. Isso mesmo. Tengo unas amigas que vivem na Argentina. Hay una mujer mirando-me. Então, são coisas indeterminadas. No caso do nosso último exemplo, a pessoa não conhece aquela pessoa. Então, só sabe que é uma mulher. Então, tem uma mulher me olhando. Não sei quem é, não sei o nome. Ela é indefinida ou indeterminada por mim. Isso mesmo. E o artículo neutro, que é o que nós não temos na língua portuguesa, uma tradução, e que ele é bastante utilizado e é motivo de atenção na língua espanhola. Porque bastante, galera. Sempre aparece aí nos textos, em questões do Enem, como vocês vão ter a oportunidade de rever algumas que a gente já tratou e outras que a gente vai mencionar aqui. Então, ele é um artigo definido e ele pode ser introduzido, ser traduzido como o... Por isso que causa confusão. Isso, porque a sua função é substantivar adjetivos, advérbios e particípios. Ou seja, você vai dar o caráter de nome àquelas classes de palavras que atuam como adjetivo, como advérbio ou ainda a forma nominal do verbo, que é o particípio. Sim. Normalmente, o que acontece? Eu posso pegar uma frase igual esse exemplo aqui. Dedicarle más tiempo a mis aficiones es bueno. É uma frase em voz ativa, onde o bom aqui, ele está fazendo o seu papel de adjetivo. Então, é a qualidade, é a característica que está dando ao tempo. Mas, o que acontece? Eu posso simplesmente transformar essa frase em uma frase na voz passiva. E quando eu faço essa transformação, o meu adjetivo, que até então fazia papel de adjetivo, vai vir à frente da minha frase com o papel de substantivo. Olha como é que ele fica. Lo bueno es que puedo dedicarle más tiempo a mis aficiones. Ele quis dizer a mesma coisa nas duas frases. Porém, contudo, todavia, entretanto, nessa segunda frase, ele colocou esse meu adjetivo com o sentido de substantivo. Ele passou a ser o sujeito da minha frase. É o sujeito paciente, né? Isso, é o meu sujeito paciente. É ele que vai sofrer a ação. Isso. Ele está sofrendo a ação, na verdade, recebendo a ação, né? Isso. Que aí, de forma indireta, nós temos lá o agente da passiva. Certinho? Vocês já estudaram em português, sabem tudo. Eles são experts. Muito. O que mais a gente tem sobre o artigo neutro lo? Como a gente falou, ele não tem gênero e nem número. Por isso que ele é neutro, né? Tudo que é neutro é porque ele não vai definir se ele é masculino ou feminino, se é singular ou plural. E ele é usado para situações específicas, que, por exemplo, na língua portuguesa, nós utilizamos o para fazer esse papel, porque o ele também substantiva alguns adjetivos, o próprio particípio e o advérbio. E na língua espanhola, não sei se vocês recordam, mas uma fala nossa é que a língua espanhola, ela preza por uma língua clara e objetiva. Então, a gente pode perceber aqui no uso do neutro, do lo, como fica mais fácil essa questão da claridade, da objetividade que a língua possui. Isso. O que acontece? Dentro desses usos específicos, é bastante importante também lembrar que o artigo neutro lo, ele pode vir tanto na frente de um adjetivo, advérbio ou particípio relacionado ao masculino quanto ao feminino, tanto no singular quanto no plural. Então, é muito comum você ver los amigas,
digamos assim, né? Sim. Se ele estiver ali se referindo a essa amiga como uma forma de substantivar de uma outra maneira a minha frase. Mas vamos lá. Ele tem três usos mais específicos, que seriam para dar referência a algo ou alguém, dar ênfase a algo ou em locuções. Então, ele tem esse uso também em locuções dentro do texto. Substantivas, adjetivas, locuções prepositivas. Em alguns casos, vocês vão ver aí no decorrer das nossas aulas que a gente usa o lo fazendo essa locução, formando uma locução, na verdade. É verdade. Que a locução é a junção de duas ou mais palavras com a função de uma única. E o que, que é para dar referência? Quando é que eu vou dar referência? Quando é que eu vou utilizar o meu artigo neutro lo para dar referência? Quando eu quero me referir a elementos abstratos ou inanimados, ou ainda a ilustrados. Você pode pensar da seguinte forma, seria a intensificação. Quando eu quero intensificar um termo, fazer uma referência de forma ampla, eu utilizo o lo. Muito bem. Então, vamos lá. Como adjetivo, adjetivo com função de substantivo. Lo feo es hacer mal al próximo. Então, feio é fazer mal ao próximo. Então, esse feio aqui, que é o meu adjetivo, está com função de substantivo. Lo poco que tengo, consegui trabajando. Então, de novo, esse pouco é um advérbio com função de substantivo. Uhum. No me arrepiento de lo dicho. Eu não me arrependo do que eu disse. Então, esse dicho, olha aqui, lo dicho, é o meu verbo no particípio com função de substantivo. Se você tiver dúvida, é só você fazer aquela perguntinha de sempre, tá? Para o meu verbo, quando você faz ali para identificar o seu substantivo ou o seu sujeito. Uhum. Igualzinho da língua portuguesa. Uhum. Para dar ênfase também com os três usos, com adjetivo, advérbio e particípio. É quando eu vou dar ênfase a algo, utilizando sempre o meu pronome relativo que. Que é o que vai facilitar, porque toda vez que você quiser dar a ênfase, você vai precisar usar o que. E ainda, se você tiver dúvida, se ele tiver um quezinho lá do lado do adjetivo, do advérbio, do particípio, então vai ser muito mais fácil para você saber que você vai utilizar o lo naquela frase. Ou ainda também, você pode fazer a substituição de quão, ou quanto, ou como. Então, fazendo essa substituição na tradução por essas três palavras, você também vai saber que você vai utilizar o lo ao invés do eu. Exemplos. Não imaginas lo bonito que es el conejito. Você não imagina o quão bonito que é o coelhinho. Então, viu como eu dei ênfase ao bonito que é o coelhinho? Então, essa ênfase é feita pelo uso do lo. E eles podem também, Tainá, lembrar do seguinte, que o el, como artigo definido ou determinante, ele é utilizado diante do próprio substantivo. Sim, então, masculino singular. Masculino ou singular, porque eu tenho a tradução. Mas, no caso do lo, ele vai ser utilizado para substantivar outras classes de palavras. Isso. Então, para que não haja dúvidas, é só vocês anotarem aí. O el, ele é sempre utilizado diante de substantivos. Substantivo masculino singular. Isso. No caso dos advérbios, te acuerdas? Te das cuenta lo lejos que yo fui? Você se dá conta do quão longe, ou quanto longe, ou como que eu andei atrás de você, quão longe eu fui atrás de você. Lo lejos que, lembrando que tem sempre o quezinho. E no particípio, mira lo roto que está essa pantalona. Olha o quão rasgado, roto é rasgado, que está esta calça. Não é arroto, viu? Não. Não pensem que é um arroto. Olha os falsos cognatos. Em locuções, ele é combinado com outras palavras para formar locuções. O uso do lo mais que, lo inteligente que é este caballito. Então, você pode ver que lá no dar ênfase, ele também já teve esse uso, lo mais o que. Isso mesmo. Mas ele também pode vir dessa maneira aqui, juntinho. Ó. Lo que me encanta é tu sonrisa. Então, é vindo juntinho também, que é uma locução. Lo mais de, digamos atrasado, lo de mamá. Ou, lo de Pablo foi melhor.
O que que acontece? Esse lo de, ele vai, como a gente já sabe, as locuções têm essa função, resgatar algo que já foi falado anteriormente ou que já foi dito anteriormente pelo meu... Substantivo, sujeito, isso. Não importa ali quem foi que disse. Certo? Lo mais pronome possessivo. Lo mio, é leer, também, sempre resgatando algo que foi dito anteriormente. No tuyo, não tinha solução. E por último, lo más más. Lo más encantador es oír una buena canción. Lo más grande es mi amor por ti. Que bonito! Então, já falamos sobre os artigos, né, galerinha? Tranquilos, prontinhos. Agora a gente já pode passar para um outro momento da nossa aula. Então, vamos ali para a segunda parte, que é os substantivos. E fácil, não é? E a gente falou sobre substantivo durante a explicação do artigo. Todinho, né? É verdade. Então, só vamos recordar o que é o substantivo. Então, vamos ver nosso slide. Os substantivos são palavras que nomeiam. Então, como na língua portuguesa, o substantivo é o nome e eles são variáveis. Claro que alguns, eles serão ali invariáveis. E também temos os coletivos. E eles podem ser classificados de diversas maneiras. Para ser mais precisa, 8 formas, né? Eles têm. Então, vamos ser classificados. Então já nem vamos perder tanto tempo falando do nosso substantivo e vamos passar lá para as classificações, né? Isso. Então ele pode ser próprio e comum. Ele sempre vem em duplinha, né? Bacana, é mais fácil. O bacana dos substantivos é essa duplinha, esse joguinho que ele faz. Tirando os coletivos que ele é sozinho. É o único que é sozinho. Então a gente tem ali próprios e comunes. Próprio, nome de pessoa, de lugar, de estabelecimentos próprios, né? E comum, genérico. Isso. É só lembrar disso. Eu coloquei mariposa para cachorro, entendedor... Ai, essa professora, hein? Gente, esquece, viu? Que mariposa não é cachorro, tá? Mariposa é borboleta. Borboleta. Foi uma correção ortográfica. Finjam que vocês não viram esse cachorro aí. Uma outra duplinha que a gente tem, concretos e abstratos. Concretos são aqueles que a gente pode tocar, né? Que pode ser visto e tocado por nós. Uhum. Igual janela, uma pessoa, que nem o nome, né? Maria, ventana. E os abstratos são aqueles que a gente não pode tocar, que são às vezes inanimados, são místicos, são mágicos, ou sentimentos que a gente não pode simplesmente tocar. E a gente tem o simples e o composto. É a outra duplinha. Como vocês já sabem, simples é aquele que é composto por uma palavra só. E o que é composto por mais de uma palavra. Lembrando que na língua espanhola nós não temos o hífen. Então, as palavras compostas, elas serão aglutinadas juntas ali, juntinhas. Não tem a presença do hífen na língua espanhola. Isso. No caso, é sempre bom lembrar que o composto, ele são duas palavras juntas com o significado de um objeto ou de uma coisa apenas. Tá? Por exemplo, no simples, ojos... Olhos, caça, casa. Composto, alto parlante. Então, a gente tem duas palavras, alto e parlante. Alto parlante, que é o alto-falante, é um objeto apenas com duas palavras. Caça fantasmas, que são caças fantasmas, duas palavras com um significado. Aquela pessoa ou aquele ser, aquela profissão lá do filme que caça fantasmas. E outra duplinha são os primitivos e derivados. Aquele que dá origem e aquele que é originado. Isso. Então, primitivo, ele dá origem. E o derivado, ele é originado. É muito simples, não é? Por exemplo, árbol, que é o primitivo, e arbusto, que é derivado, que já veio de árvore. Isso mesmo. E o coletivo, que eu sou encantada, eu amo os coletivos, eu acho muito bacana esse uso dos coletivos, e o mais bacana ainda é que dentro dos coletivos em língua espanhola existem vários com um nome totalmente diferente do da língua portuguesa. Por exemplo, nós temos aqui constelación, que é constelação.
Mas para a matilha, que são vários cachorros, né? A junção de vários cachorros, eu não falo matilha, eu falo jáuria. Que diferente. A jáuria é a matilha. Então, tiene una jáuria vindo em minha direção. Eu tenho uma matilha vindo em minha direção. Ou seja, um conjunto de seres da mesma espécie. De cachorros. De cachorros. Os gêneros do substantivo. Pode falar. Eles são divididos, assim como na língua portuguesa, em masculino e feminino. Sempre relacionando ao gênero natural da espécie. Seja animais, sejam pessoas, enfim. Nós temos aí as terminações que vão para o masculino, que é arre e ambre. Então, as palavras que são terminadas em arre ou ambre são masculino na língua espanhola, como vocês podem ver nos nossos exemplos. Um paisaje, el alambre, uma paisagem, e o arame. Também são masculinos as cores, os dias da semana e os meses, e os números, os meses do ano e os números. Todos esses são masculinos, as cores, os dias da semana, os meses do ano e os números. Isso mesmo. E são femininos aqueles que são terminados em umbre. Com uma exceção, a palavra alumbre, que é iluminação, e ela é a única que termina em umbre, que não é feminino, mas e é sim masculino. E o que mais que também são femininos? Todos os nomes das letras, lembram que a gente trabalhou isso ano passado, que as letras em língua espanhola são femininas? Então todas as letras são femininas. Isso mesmo. E temos outros exemplos aí de substantivos, que são aqueles terminados em O, que são masculinos, e os que são terminados em A, que são femininos. Mas isso é uma regra? Não, é uma regra. Mas é uma regra que não tem exceção? Não, toda regra tem a sua exceção. E nesse caso, numerosas exceções. Então tem muitas palavras, tanto em língua portuguesa quanto em língua espanhola, que terminam com O e são femininas, e terminam com A e são masculinas. E aí você pode se atentar ao uso do artigo para determinar o contexto, ou simplesmente o contexto da frase, do texto, que vai te dar esse lembrete de quem eles são. E ainda temos aquelas palavras que são terminadas em E, que podem tanto ser masculinas quanto femininas. E o que vai diferenciar elas é o uso do meu artigo. Certo? E a regra geral do plural, que é a mesma da língua portuguesa, é o acréscimo da letra S às palavras. Então, acrescentou a letra S, significa que eu tenho ali o plural da palavra. Sempre para as palavras que terminam em vogal. Todas as palavras terminadas em vogal, eu vou acrescentar o S. Isso mesmo. Quando a palavra terminar em consoante, eu vou acrescentar ES. Isso. Igual luz, luces. Caminhão, caminhões. Árbol, árboles. Eu vou só acrescentar. Quando a palavra ela termina em Z, a sua forma de plural vai ser da seguinte forma. Eu vou tirar esse Z, vou substituir por um C e vou acrescentar o ES. Então, eu vou colocar Cs. Lápis, lápis. Pês, pêsses. E quando eu terminar em Y, forma-se o plural acrescentando ES. Então, eu vou acrescentar, eu não vou tirar meu Y, eu vou só acrescentar o ES. Isso. Por exemplo, lei, leges, rei, redes. Muito bem. E agora, nós chegamos àquele momento que dissemos no início da nossa aula, que iríamos falar um pouquinho da cultura espanhola como um todo. E nessa aula... Eu vou para cá um pouquinho para eu sair aqui da frente, para vocês verem bem bacaninha. Isso. Aqui essa capa desse livro, o livro mais conhecido, do escritor mais conhecido de língua espanhola que existe no mundo. E é o mais traduzido até os dias atuais. Que é até mais do que a Bíblia, olha que interessante. Que é o Miguel de Cervantes. Se você não leu o livro, Don Quixote de la Mancha, você pode ser que tenha também assistido já o filme. O documentário. E existem ali diversas adaptações para esse herói, que é o Dom Quixote.
Costumo dizer que é o meu preferido da língua espanhola. Eu gosto muito do Dom Quixote. E da história vocês vão ver ele... quase lá no final. É. E vocês vão perceber que a história dele tem muitas nuances com a língua portuguesa. Então vamos dar uma olhadinha ali nessa nossa sinopsezinha que nós fizemos do Dom Quixote. Ele é um livro escrito pelo nosso queridíssimo Miguel de Cervantes, que nasceu em 1547, mas faleceu em 1616. Assim, parece que foi muito tempo atrás, parece não foi muito tempo atrás, mas todos os escritos do Miguel de Cervantes, ele sempre vai ser muito atual, porque a literatura, ela é atemporal. O título e ortografia originais eram El Ingenioso Hidalgo Don Quixote de la Mancha. A princípio era esse o nome do livro, El Ingenioso Hidalgo Don Quixote de la Mancha. Com a sua primeira edição publicada em Madrid no ano de 1605. Foi um livro composto por 126 capítulos, divididos em duas partes, uma que foi surgida ali em 1605 e a outra em 1615. Bem pertinho ali já da morte do Miguel de Cervantes. Isso mesmo. E ele surge em um período de grande inovação, por isso que ele é traduzido. Porque existem aí várias análises em cima desse livro. Existem análises psicológicas, emocionais, sociais da escrita. Por quê? Dom Quixote é conhecido pelas suas grandes aventuras e peripécias que viveu ao lado do seu grande amigo, que é o Sancho Panças. Isso. Sem contar o seu grande amor, que foi Doroteia. É, ele parodiou romances da cavalaria que gozavam de imensa popularidade no período e na altura já se encontravam em declínio. Então, ele vai sempre ali parodiar aquelas coisas que aconteciam naquela época da cavalaria, na época que ele viveu. O protagonista, como a Ayla falou, já de certa idade, ele se entrega à leitura desses romances, perde o juízo, acredita que tenham sido historicamente verdadeiros e decide tornar-se um cavaleiro andante. Isso mesmo. Por isso, parte pelo mundo e vive o seu próprio romance de cavalaria. Enquanto ele narra os seus feitos de cavaleiro da triste figura, Cervantes satiriza os preceitos que regiam as histórias fantasiosas daqueles heróis na época tão falada e tão comentada que foi ali passando de geração a geração. E é uma história que é apresentada sobre a forma de uma novela realista. Então, se cair aí no Enem, vocês já sabem que é uma novela e é realista. Isso mesmo. Sim, esse livro, se você não teve a oportunidade de ver, de ler, é bem importante que você tenha esse contato. Verdade. Porque é um livro, assim, muito importante, tanto para a literatura atual, que é muito utilizado, tanto em língua portuguesa quanto em língua espanhola, e ele vai sempre trazer coisas bem bacanas para o seu conhecimento. O livro ele é bem grande, tem muitas páginas, mas você pode ler uma adaptação que fica mais fácil. É verdade. E agora chegou um momento que eu estou esperando desde o início. É um momento que nós vamos ali fazer uma viagenzinha bem rapidinha e conhecer umas curiosidades de um certo país aí. Nossa. Então, roda a vinheta, Thalita. Aportaram já no aeroporto. E pousamos. Nosso aviãozinho foi ali, ó, daqui do nosso Brasil. Opa, de lá do nosso Brasil. E pousamos aqui na Espanha. Nosso primeiro país. Não tem como começar a falar de países falantes de língua espanhola sem começar com a mãe de todos, que é a Espanha, né, galerinha? Então, vamos lá. Então, vamos ver algumas curiosidades sobre a Espanha. A Espanha tem como língua oficial o espanhol ou castelhano.
É, essa discussão vocês já sabem, é uma discussão antiga, é uma discussão muito grande e que nós já falamos para vocês, vocês já sabem que não tem diferença nenhuma de uma para outra. Isso mesmo. E aí existe ali outras línguas que elas são chamadas de cooficiais e são ou não oficiais faladas de acordo com a diversidade cultural de cada região. Hoje são 16 línguas diferentes, oficiais e não oficiais, faladas ali na Península Ibérica. E nas 11 ilhas que compõem ali a nossa Espanha, né? Que são uma parte importante também do país. A língua mais falada, uma das mais faladas, na verdade, é o catalão, que é uma língua românica, com origem na Catalunha, e se estendeu ali através da Espanha e algumas partes da França, certo? Ela é falada por praticamente 4,6 milhões de pessoas na Espanha. Nós temos também o gallego, ou galego, é uma língua oficial da região de Galícia, no canto noroeste da Espanha, junto a Portugal, tanto que podemos compreendê-la claramente. Por quê? Porque ela é chamada não só de galego, como gallego português, porque ela é uma mistura de língua espanhola com a língua portuguesa, então fica muito mais fácil de nós brasileiros entendermos. E aí ela tem uma variante, que é o valenciano, que é uma língua oficial, é ali da região em torno de Valência, e é falada por 2 milhões de pessoas. Isso. Nós temos o basco, que já é uma língua que está caindo em desuso, porque ela só é falada por 900 mil pessoas, e ela é uma língua oficial do país basco, e é uma das mais antigas, nossa, até mesmo do que o latim, em comparação a outras línguas da Europa. O Baleares é o nome coletivo para os dialetos do catalão, ali das Ilhas Baleares, e é falado por 600 mil pessoas dentro dessa região. E o flamenco, que é um dos elementos característicos ali da Espanha, da cultura espanhola, e foi declarado Patrimônio da Humanidade. Olha que legal, né? O flamenco, ele é o resultado de uma fusão de vocais, é uma dança. É um tipo de dança típica própria da Espanha. É impossível falar de Espanha e não ver logo aquele casal dançando flamenco, aquela mulher com aquele vestido lindo, vermelho. É bem tradicional mesmo. Isso mesmo. É um traje tradicional do flamenco, é o seu elemento mais característico, que são os longos vestidos de pregas usados pelas mulheres que são conhecidas mundialmente. Essa referência bibliográfica da nossa aula de hoje, que quase que não sai. E professora, tá difícil negócio hoje, hein? E esperamos que vocês tenham gostado. É verdade, galerinha. Um beijo no coração pra vocês e nós nos vemos na próxima classe. Tchau, tchau.